Está jogando na esquerda Marco Júnior. E a chegada do Robson rasgando. Aí o Robson, camisa, seu no Serra Dourada por 2-0. Ganhou do Aparecidense em casa por 3-1. Perdeu por 2-1 jogando de visitante. Se classificou e empatou com o Fluminense em 1-1. Na partida de ida dessa temporada. A primeira vez no jogo lado direito. Veja aí o Marco Júnior. Talvez tenha invertido mesmo com o Scarpa. Vamos ver se se configura essa inversão. Se foi só momentâneo. Mikael fez o... William Matheus arremessando. Corte do Robson. Bola vai cair em Júnior, perdeu, recupera bem o Daniel, está jogando com o Robson. Robson bota na esquerda. Agora, da situação desse drama do Fluminense e o Ipiranga tentando chegar ao melhor momento esportivamente falando de sua história. Muito jovenzinho, né, para jogar na Inglaterra, não é fácil, né? A saída de contra-ataque, bola volta no Robson, devolve no João Paulo. De qualquer forma, está de parabéns o Ipiranga pela sequência. Olha o chute do alemão de fora da área, cortou o Henrique. Bola vai caindo no Robson. Uma cidade de cento e poucos mil habitantes fazia um futebol de bom nível, como é o caso do Ipiranga, que fez uma tradição ao longo desses 92 anos de existência. Mikael, cruzamento, Henrique fez o corte. Aí o Dudu não conseguiu o domínio, Robson fica com ela. Carlão, com sabedoria, eu digo, inteligência, como já destacou o Júnior. E com as mexidas para o segundo tempo, o time cresceu muito. E com autoridade, chega 2-0 sobre... Gustavo Scarpa, cruzamento de pé direito. Ainda chega Matheus. O remate foi de Douglas. De Matheus para Douglas. É não. Cícero. De novo, William Matheus. Lateral esquerdo do Fluminense, um jogador de 26 anos. William Matheus. Também na frente, Richarlison, avançado de 19 anos. Com corte de João Paulo em ajuda defensiva. Atenção ao contra-ataque do Ipiranga. Bola aqui no corredor central. Ainda, mas a gente já via um Guarani tentando dominar demais o Ipiranga, inclusive abrindo muito suas laterais e o Auremi até voltando para recompor, fazendo quase um terceiro zagueiro. Muitas vezes sendo desarmado pelo time do Guarani. Essa bola vai sobrar limpinha aqui para o Evandro. Aí ele tenta ganhar, outra vez briga, fica um bate de rebote. Você ouviu ali o canto dos quero-queros, né? Fazendo essa sinfonia com o torcedor do Mugre. Falha agora o Fumagalli, roubada de bola, desce em bloco o time. Equilibrou a posse de bola, ainda não chega com tanto perigo, mas já mantém essa bola com sequência, tentando jogadas mais perigosas. Quem sabe agora no... na jogada do Mikael. Pro Robson, na esquerda. Chega... Interessante, então o Guarani precisa continuar com a criatividade que teve, principalmente no início do primeiro tempo, e tentar acertar um pouco mais a marcação, porque o Ipiranga chega mais nesse segundo tempo. E vem descendo outra vez. Eu ia até falar que no primeiro tempo ele estava bem sumido, nesse segundo tempo. Área, e aí não bateu nem no gol e nem cruzou, né? Aquela bola cruzada, rasante, ninguém alcançou, direto para fora. Também prometem aprontar sempre um time potente, um time de chegada nas competições europeias. Sendo competitivo. Ó o Mikael. Já ultrapassamos aí os 46, hein? Robson, condição do Túlio Renan, não é boa. Bandeira. Os Prangas são velozes, né? E não tava, não. Errou, hein? Errou. Errou. E olha, ele tá bem posicionado. Bem posicionado, lance fácil. Um tenta o cruzamento, Edinho de cabeça afasta. Pressionado o Bobo, conseguiu evitar a saída. Arma o contra-ataque, a bola foi longa para o Lincoln. Cobertura sem falta. Da torcida que explode quando o Túlio Renan pega a bola. Ele é muito rápido e se deixar pegar mano a mano com o Marcelo Hermes, ele vai ao fundo. Você percebe que o Lincoln joga com uma proteção no nariz. Aí o Robson chegou firme, mas sem falta no Everton, apenas lateral. Aí você me perguntava também, uma pergunta que ficou sem resposta, Alan, sobre o Ramiro. Mas primeiro vai lá que o Ipiranga está no ataque. Pela direita, procura do seu gol, perde por... Revelado por Dalastro, que
dos primeiros 15 minutos ia ficar o Ipiranga atrás e pela necessidade do Inter de vencer. 3 contra 3, contra-ataque do Ipiranga, apareceu o Robson, ele vai levando, conduzindo, tem a chance do chute, foi prendendo e recebe a falta. Falta para o Ipiranga. A segunda! A distância vai levantar essa bola na grande área, bola na direção do Dourado, tirou o Negrete, completa o Laerte, domínio do Laerte por cima. A bola sobra com o Dourado. Sem espaço, o Alex é desarmado pelo Robson. Aquecimento aí, é evidente que ele vai entrar no campo. Erro de passe do Anderson. Passa na bola, tirou o zagueiro. William no rebote, chutou de perna esquerda. Fechado pelo Anderson, cruzamento do Arthur e depois um... O Weiss foi uma marca expressiva nos últimos anos no Internacional. Houve temporada que havia mais estrangeiros no Beira-Rio do que a legislação. Vitinho girou driblando, foi pra cima, ganhou de mais um. A cobertura aparece o Robson. E que é o capitão do time do Ipiranga. Já de volta, já recuperado. D'Alessandro. Foi desarmada a bola sobre entre os times do interior. Passe longo do Robson. Boa bola pro Juan. Em 5 minutos. Nilmar foi pra cima. Primeiro, segundo drible. 2 dribles sensacionais. A segunda. Inspiração do Nilmar. Escanteio para o Inter. Cobertura do Negrete. A bola vai sobrando mais uma vez com o time de Ipiranga, com o Robson. Saldanha. Ele dizia ir embora, provavelmente dizendo que ele estava indo embora realmente. Sim, não deixou dúvida. Quase que o Grêmio chega ao gol com o Giuliano. Aí o Robson. Caiu, pediu falta, foi marcada pelo Francisco Neto. Já passados 5 minutos. A bola com a equipe do Ipiranga, que agora tem um a mais em campo. Sai. Número 6, Juan. E a operação foi a seguinte, ó, Mário Marques. O lateral direito, o Matheus Ribeiro veio para a esquerda e o Raulen foi jogar lá na direita. Agora joga... Olha o Cleiton, bola no meio, que assustou a torcida. Faz a festa a torcida do Grêmio aqui no Colosso da Lagoa.